pessoal, tudo bem com vocês? Bom, para quem ainda não me conhece, eu sou a Romilda Dias e sejam vocês todos muitíssimo bem-vindos em meu canal. Bom, e para hoje eu quero atender ao pedido de inúmeras pessoas. Eu tenho recebido muitas mensagens me pedindo para continuar fazendo as máscaras. Até tive vontade de desistir, de parar com elas, porque já tem máscaras em todos os canais, de todos os modelos, cores, estampas, enfim, milhares de máscaras. Então, eu tinha pensado em parar, mas como vocês continuam pedindo, então vamos atender aos pedidos, não é verdade? Eu vou mostrar para vocês agora a máscara que nós faremos logo a seguir. Bom, este é o modelo, ele segue, olha, o padrão da nossa tão conhecida 3D. Eu procurei seguir alguns detalhes dela, a mesma curvatura. Enfim, o design é muito parecido. A forma de montar, eu elaborei uma maneira diferente para fazer a colocação do elástico e fiz aqui embaixo, olha, uma curva para que vista perfeitamente na região do queixo. E esta curva aqui é para que ela faça esta curvatura do rosto. Então, ela veste muito bem, foi muito bem elaborada e eu espero realmente que vocês gostem. Ela ficou, olha, muito bonita mesmo. Então, nós vamos iniciar agora o molde para a nossa máscara, tá? Então, pessoal, ficou assim. A parte superior, exatamente a mesma coisa que a nossa tão querida máscara 3D. E a parte inferior ficou anatômica, então metade 3D, metade anatômica. Para a execução deste molde, eu já delimitei aqui um retângulo medindo 12,5 por 17,5 de altura, tá? E nós vamos então fazer algumas marcações aqui. Vou começar aqui nesse canto esquerdo, marcando um pontinho aqui no 4 centímetros. Então, aqui, 4. Deste canto para cá, do direito, da direita para a esquerda, eu vou marcar, olha, 4,5. Então, 4,5. Neste lado de cá, nós vamos marcar 5 centímetros. Então, aqui está 5 centímetros, ok? Aqui embaixo, nós vamos medir de baixo para cima 4,5 centímetros. Ok? Neste cantinho de cá, nós vamos marcar 4 centímetros. E aqui, neste outro canto, nós vamos marcar 5 centímetros. Okay. Bom, acho que deu para entender. Então, vamos recapitular. Este canto de cá, 4 centímetros. Ou melhor, o canto da esquerda, 4 centímetros. O canto superior da direita, 4,5. Aqui, na vertical direita, de cima para baixo, 5 centímetros. E de baixo para cima, 4,5 centímetros. Neste canto, na horizontal esquerda, nós vamos marcar 4 centímetros aqui na parte inferior. Na vertical, subindo no nosso lado esquerdo, 5 centímetros. Agora, nós vamos ligar esses pontos, tá? Da mesma forma que nós ligamos os pontos da nossa máscara 3D. Então, nós vamos começar aqui. Vamos ligar estes dois pontos. Aqui vai ser uma linha reta. Depois, nós vamos ligar este ponto a este, desta forma. Este outro canto.
Bom, eu já liguei tudo que precisava ligar, tá? Aí, aqui onde tá essa marca no 4 centímetros, nós vamos descer aqui aproximadamente 1 centímetro, tá? Então eu não vou nem fazer a marcação, nem vou medir, eu só vou marcar um pontinho aqui. Porque nós vamos ligar isso aqui, este canto com este, fazendo aquela curvinha que vocês já conhecem muito bem. Para isso, eu vou virar aqui o meu desenho, bem lentamente. E vamos ligar este ponto a este, passando por aqui. Certo? Agora nós vamos fazer duas curvas aqui. Por quê? Eu não quero aqui embaixo um ângulo reto. Então nós vamos fazer uma curvinha aqui, olha. Ok? Deu para entender? E nesta parte aqui, eu também não quero um ângulo reto aqui. Eu preciso fazer aqui uma curva invertida. Então, esta vai para fora e esta vem para dentro. Aí, nós vamos fazer aqui o seguinte: eu vou medir deste pontinho para cá, 4 centímetros. 4 centímetros e vou subir aqui 1,5. Ok? E nós vamos ligar este ponto a este passando por aqui. Então, olha. Se vocês acharem conveniente usar um pires para fazer isso, eu não gosto muito, tá? Eu prefiro ir realmente na mão livre. O nosso molde já está pronto. Agora nós vamos recortar. Bom, aqui está a nossa modelagem, ela já está com margem de corte e serve numa pessoa de tamanho. Olha, serve em mulheres, tá? Eu digo mulheres porque mulher tem um tamanho mais ou menos padrão, não muito grande, mas não vai servir para uma criança, assim como também não servirá num homem, tá? Então, se vocês forem fazer para uma criança, diminua. Se for fazer para homens, aumentem então um pouco o nosso molde. Então, agora nós vamos passar para o tecido e montar a nossa tão queridinha peça. Eu já recortei a nossa modelagem e também já passei para um papel um pouco mais espesso, tá? Um papel cartão. Aqui eu tenho dois pedaços de tricoline 100% algodão e esta peça, eu quero que ela fique um pouco mais glamourosa, um pouco mais bacana. Eu optei por fazê-la num lese, também 100% algodão. Inclusive, a linha do bordado, olha, é também em algodão. Esse é um tecido que eu tenho guardado há mais de 15 anos. Hoje é difícil de encontrarmos ele todo em algodão. Encontra-se muito com este trabalho feito em um fio de cetim, mas este eu ainda tinha guardado e ele é 100% algodão. Bom, agora nós vamos recortar, nós vamos riscar a nossa peça e posteriormente recortar. Eu tenho aqui, olha, dois pedaços de tecido. Eu vou dobrá-lo ao meio, porque o meu molde, olha, tem a dobra do tecido, tá? Então eu vou dobrar, vou encaixar aqui, olha, bem certinho na dobra do tecido. E vou riscar. Riscar com lápis mesmo, tá? Lembrando que já tem margem de costura. Já risquei o forro. Deixa eu alfinetar. E vamos recortar. O elástico eu vou colocar 14 centímetros, tá? É a medida que eu uso para mim.
14 centímetros de elástico. As pessoas me perguntam muito sobre medida de elástico. Eu acho muito relativo, tá? Então, coloque um pouco maior e, se preciso for, a cliente de vocês, ela diminui. Vamos continuar recortando. Pronto. Vamos agora riscar o nosso tecido principal. Eu vou dobrar também ao meio. Vou encaixar aqui o meu gabarito, meu molde, bem certinho. Já está riscada. Vou colocar aqui também o alfinete para estabilizar. Mais um. Agora nós vamos recortar. Eu estou fazendo com lese, mas vocês façam aí de acordo com a vontade de cada uma de vocês. Se quiser fazer estampado, somente duas camadas de tecido, duas camadas de tricoline, vocês fiquem à vontade. Se quiser estampado, se quiser todo liso, se quiser trocar o lese e colocar um outro tecido, pensando aí nas festas de final de ano, enfim, só tem a criatividade, tá? O mais importante é a modelagem e a forma de montar. Depois o tecido vale viajar. Vamos agora começar a montagem desta peça. Vou cortar agora o meu elástico. Vou cortar os meus dois pedaços de elástico, medindo 14 centímetros. E vamos para a máquina. A primeira coisa que faremos será fixar o nosso tecido principal em uma dessas duas partes do tecido que nós escolhemos para o forro, tá? Então, olha, prestem atenção para não costurar pelo avesso, tá? Então, eu vou passar uma costura de segurança em todos os lados desta peça, tá? É uma costura bem na beiradinha. Se vocês tiverem cola temporária, pode usar cola temporária, tá? Mas eu gosto de passar esta costura. Pronto, eu já estabilizei, já uni os dois tecidos. Agora, nós vamos fazer essa pence aqui. Vamos unir bem certinho e vamos passar aqui uma costura. Essa costura tem um pé de máquina, tá? Feita essa costura, eu vou dar um pique bem aqui neste cantinho, olha. Porque eu vou abrir essa costura. Por conta disso, o pique aqui embaixo. Vou dar mais um pouquinho. Pronto. E agora, olha, vou abrir a costura com a unha mesmo, tá? Vou reservar e vou fazer esta mesma pence no tecido de forro. Retrocesso no início. Retrocesso no final. E o pique. Vamos abrir. E agora, nós vamos unir o forro com a parte da frente do nosso, da nossa máscara, tá? Agora, vai ter uma pequena diferença em relação à nossa máscara 3D. Por um alfinetinho aqui. E um alfinete aqui. Nós vamos começar a fechá-la aqui embaixo, também com pé de máquina, retrocesso no início. Quando eu chegar aqui no canto e formos virar, eu já vou encaixar um lado do meu elástico, apenas um lado, tá?
Então, olha, levo o elástico lá no cantinho. E continuo a fechar. Agora, eu já vou encaixar o elástico aqui embaixo também, tá? Então, olha, 1 centímetro acima do final da peça, encaixei aqui o elástico, jogo ele para dentro para que eu não passe com a máquina por cima, que eu não costure ele. E vamos fechar aqui esta parte de baixo, unindo aqui as duas costuras. Vou deixar aqui um espaço aberto de aproximadamente 3 dedos, tá? Que é o que nós precisaremos para virar a peça. Vou dar aqui alguns piques. Os piques são fundamentais para um bom acabamento quando fazemos trabalho com curvas, tá? Então, é importante dar os piques. Dá uma refilada nos cantos. E vamos virar. Com o auxílio da minha agulha de tricô, eu vou acertar os cantos. Bem arrumadinho. Cuidado para não forçar muito e estourar, viu? Se estourar, já era. Eu passei a ferro, a peça, olha, todinha, olha que graça. E aproveitei o ferro e já marquei aqui, olha, já fiz um vinco de onde nós vamos fazer aquela costurinha que vocês já vão entender já já. Bom, agora nós vamos pespontar todos os lados desta peça. Eu começo aqui no elástico. Eu gosto de fazer uma costura bem estreita. Agora a parte de baixo. Aqui, nessa parte de baixo, ficou a abertura por onde nós viramos. E ao fazermos esse pesponto, ela já fecha automaticamente, tá? Então, nossa peça já está praticamente pronta. Agora, nós vamos dobrar aqui onde foi feito o vinco. Olha, dobrei 0,5 centímetro de um lado, 0,5 centímetro do outro. Me certifiquei de que ambos estão da mesma largura. Agora, nós vamos fazer aqui a última costura já embutindo este elástico, tá? A outra extremidade do elástico. Então, olha, eu venho, encaixo o elástico aqui no cantinho. Deixa eu empurrar com a ferramentinha pra ficar bem no cantinho. Venho, dou um retrocesso. Viro e faço aqui um retrocesso. Agora, nós vamos fazer aquela preguinha aqui, super bonitinha, olha. Eu venho, faço aqui um ângulo reto. Tá vendo? Olha, aqui fica um ângulo reto. Venho e faço aqui retrocesso no início, retrocesso no final. E agora, faço do outro lado a mesma coisa. Dobro, acerto aqui em linha reta. Retrocesso no início e retrocesso no final. E a nossa peça está prontinha para o Réveillon. Deixa eu tirar essa linha aqui do lese, que ficou sobrando. Olha que perfeição. Agora, eu vou passar e está pronta. Linda de morrer!